Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é Irlan Fonseca do Viagens e Consultorias ADBI. Hoje eu vou mostrar para vocês a nossa experiência no pôr do sol na Praia do Jacaré. Mas antes disso, vocês precisam saber de 4 itens. Mas antes de eu falar desses 4 itens, se inscreve no canal, dá aquele joinha que nos ajuda bastante. Mas vamos lá. O primeiro item que vocês precisam saber é que a Praia do Jacaré, ela não fica em João Pessoa, e sim em Cabedelo. O segundo item se chama Praia do Jacaré, mas não é uma praia, é um rio. E por onde eu passei, eu não vi uma estrutura adequada para você tomar banho. A terceiro item que vocês precisam saber é que lá tem um passeio de catamarã, mas na verdade não é um passeio. O catamarã apenas sai do cais e se desloca, se posiciona no meio do rio, onde vai dar para você assistir o show do saxofonista Jurandir do Sax, mais perto. Quarto item que vocês precisam saber, a orla tem muitos bares, restaurantes e lojinhas de artesanato. Os bares sempre tem deck que dá para você assistir o show tomando sua cerveja, bebendo, tomando um drink, comendo um petisco e sim desfrutar do show de um ponto estratégico. Outra coisa que vocês precisam saber é que dá para assistir na orla completamente de forma gratuita. Então vocês na orla têm a mesma estrutura, né, e pode desfrutar do show do mesmo jeito. Também, qual o custo do transporte da Praia do Tambaú, que fica próximo do centro de João Pessoa, até a Praia do Jacaré? Eu gastei em torno de R$17 no carro de aplicativo, e o retorno a gente pagou em torno de R$20, por se tratar que já estava à noite. Então, sem mais delongas, vamos curtir o show e vem comigo e vamos viajar, galera. Um grande abraço.